veel seguidores de AB24.com. Nos está quedando directamente fuori Nike Beach, onde tu nota de um boto tem problema. Onde boto não mará, onde boto bela mará na estrada. Está de banda. Está a se suplicar, não é só não que conhecer dono de boto aqui, para avisar o que está passando aqui. Não prometo que o seu boto sofre mais dano. Se mira a polícia marítima mais para trás, está vindo no sítio. Para se não vá com que outro tocante boto aqui e assim não localizar o dono para avisar. Para se você não sabe de quem é boto aqui está, então boto bela mará na Nike Beach. Para se não notificar o dono, para bem atender com o seu boto. Por mim que eu errei mais danho. Esta é quente ali banda, aparentemente está passando água, afeta pegar nem santo bom e nada. Se mira a polícia marítima para trás e nada, vindo cerca, para assim, check o número e assim, por meio de que me direcciona escrever para localizar o dono para avisar de isso aqui. Nós AB24.com directamente fora do sítio de sucesso. Para bom share, like, follow-nos, para se botar bom informar de tudo o sucesso que está sucedendo aqui na rua. Vou mirar o boto de polícia marítimo chegando no sítio. Acho que me sintonia, que é dourado. Queda pendiente, si tiene cualquier otra información, nos lo mandes aquí para vos, directamente via AB24.com. Pero bueno, share, like, follow. Visa turba amistad, para follow nos, y share es aquí, para así, dan turta buena información. Cultura y suceso, no cosa sucede en la rua. Danke, mi sintonía. Te aquí un rato.